E aí, pessoal do YouTube, beleza? Aqui quem fala é o Stifler. Hoje, pessoal, estaremos com um novo episódio da nossa série de Zoe História Interativa. Espero que vocês também tenham curtido aí a série de Sou Luna, Sua História. Tô meio esquecido. E vai sair vídeo todo dia, um vídeo de Zoe História Interativa e um vídeo de Sou Luna. Espero que curtem, beleza? No dia do episódio, o Lucas falou que não quer que a Zoe chegue perto dele porque é perigoso e que os dois nunca podem ficar juntos. Então, ok, vamos respeitar a decisão dele, né? Aquele lobo, ele poderia ter me atacado e não o fez. Era o Lucas? Sério, Zoe? Só... Nossa! Se você não falasse, ninguém ia saber, hein? Só... Nossa, só você mesmo. É hora de acabar com essa distância. Lucas, eu sei de tudo, a verdade foi revelada em meus sonhos. Você não tem nada para me explicar. Já podemos ficar juntos. É, nem responde você, né? Me contará qual é o problema do Lucas ou continuará com o mistério? Não é nada para contar. Por que você está se escondendo informação de mim? Não é isso, é que Lucas e eu não podemos ficar juntos. O que aconteceu? Não quero ficar comigo, Gala está controlando ele. Ele me disse que a Gala o mantém sob controle. Ah, isso não me surpreende, ele te contou de que maneira? Ele não deu nenhum detalhe, só que ela impede que ele me veja. Maldita Gala, ela não vive nem deixa ele viver. Como vou, menina? Estou atrapalhando algo importante? Zoe está me contando que o trabalho do sermão está muito difícil para mim. Ah, disfarçou legal. Ah, se é isso, posso te ajudar sem problemas. Olha, ele é muito lerdo, Francis, velho. Aí está o tio Roger Summers. Não sei como o Summers se teletransporta de um lugar para o outro rápido. O Epointer aqui já passou. A lua cheia talvez, mas a situação vai piorar cada dia. Ainda é cedo para saber. Cedo? Já vários lobos já estarão na população. Matt quase se feriu. Pelo menos o tio Roger pensa nas pessoas, né? Estranho aquele lobo que assustou a cara, mas não atacou. A ovelha que chamamos na floresta não teve a mesma sorte. Teria sido Shepard. Os lobos experientes não aparecem e te deixem vivo. Nossa, gente. Definitivamente não foi o Shepard. E o seu filho, Lucas? Não temos certeza que ele é um lobisomem. Sendo filho de Shepard, não é certo? A licantropia é estranha. Pode ser passado de pai para filho, mas depende. É, do quê? Do sangue de ambos pais. Então quer dizer que a mãe e o pai têm que ser lobo pro filho ser lobo. Eu entendi, foi isso. Temo que Shepard esteja reorganizando sua alcateia, o tio falou. Como não vi isso antes? Vamos ter fé, Roger. Tudo acontece por algum motivo. Certeza. Talvez Salamence Creek esteja destinada a mudar. É. Realmente. Por que você ignora minhas mensagens? Eu te disse para não se aproximar de mim. Mas eu sei de tudo. Não temos por que nos esconder um do outro. Chega, não me ligue nem me procure por mim. Finge que eu não existo. Nossa, Zoe, você é muito besta, menina. Para com isso. Deixa esse cara só, velho. Não desistirei de você também. Só para largar de ser tonto. Ou não é verdade? Lucas, se não ajudarmos, podemos superar qualquer obstáculo. Sua coragem me dá esperança, Zoe. Mas você e eu sabemos que essa esperança não é real. Acho que o que você precisa é sentir algo verdadeiramente real. Como o quê? Beijou. Nossa. Quer ver ele xingar ela? Não faça isso de novo, falei? Lucas. Isso foi um erro. Com certeza foi, velho. Não podemos, não devemos. E lá está Matt. Até quando você vai insistir no desajeitado do Lucas? Me deixe em paz, Matt. Para, seja um amorzinho com ele. Não se meta entre nós. Ele tem razão, velho. O Lucas só machuca ela. Você está certo, isso não tem sentido. Lucas não está te fazendo bem. Eu sei, não faz nada além de me fazer sofrer. Ficou bravo, Matt. Lucas. Gala, o que foi?
Eu sei que você não, que não foi você que atacou minha casa. Então você acredita em mim? Claro que acredito em você. Eu nunca deveria ter duvidado de você. Não tinha por que mentir para você. É, com certeza. Agora que está tudo bem, podemos ficar juntos. Acho que sim. Estou muito feliz que você seja meu namorado novamente. Sim, eu também. Desculpe, tchau. Nossa, ele tá tão feliz que nem beijou a namorada dele. O que você quer, aberração? Me escute bem. Fique tranquila, você tem algum problema? Não comigo, Gala. Eu sei muito bem quem você é. Deixe o Lucas em paz. Deixar meu namorado em paz? Você está delirando? Estou te avisando, Gala. Ah, está me avisando ou o quê? Dá um soco na cara dela. Dá um soco na cara dela. Poder não. Ah, você vai usar o poder com os outros. Aí mesmo que os outros achar que você é uma aberração. Mas eu quero ver, galera. O que que aconteceu? Será que ela vai desmaiar igual o Bruce? Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se gostou, deixe seu like. Acompanhe a minha série aí de Solana, sua história, que tá muito legal. Fiquem com Deus, que é a base de tudo. E até o próximo vídeo.